esperava isso, até mesmo eu joguei nenhuma vez no estádio que a gente vai jogar agora, sempre foi um sonho jogar lá. É, acabei jogando, brincando um pouquinho, mas foi até gol a gol, pequenininho, não deu nem pra brincar. Então, creio que é um sonho poder estar voltando. Rapaziada, volta à terrinha, né? Animado pra jogar aqui? Animado demais, um momento especial, né, poder estar jogando de onde eu saí. Agora pra no campo poder treinar aí, desfrutar um pouco aí, né? Você é do rival, hein? É, do rival, né? Então, sabe que eu sou, quem conhece sabe que sou azulino. Meu Deus do céu! Eu senti no, nas primeiras vezes de contato dele que eu botei na escolinha, que eu tinha pai é coruja, sempre que é o filho, que eu acho que o filho é bom, né? E eu achava que eu trabalhava com ele, que eu tinha escolinha de futebol também. Ele deu uns espaços comigo, eu botei ele no CSA com 6 anos de idade. E quando eu cheguei no CSA, ele já era diferenciado de outros. Aí os técnicos lá da base falou: Pedro, teu filho vai ser jogador, tem que vingar jogador, o moleque é diferenciado. Comecei a jogar com 6 anos, meu pai sempre foi azulino, então foi onde começou minha paixão pelo CSA, pela torcida. Eu pensava que um dia ele ia apresentar o CSA, apresentar o Corinthians aqui, é coisa grande que a gente não esperava nem tão cedo. A gente está muito feliz, a família toda. Eu acho que todo mundo tá louco para ver ele jogar, né? Aquilo que eu sonhava sendo realizado, poder jogar no Corinthians, onde muitos querem jogar, muitos querem poder estar. Então eu me sinto muito grato e abençoado por Deus por estar tendo essa oportunidade. Meu afilhado aqui, o Alisson. Trato ele como se fosse um filho, então. Temos a maior satisfação de lhe homenagear, porque você hoje é o exemplo maior daqueles que estão nascendo aqui no CSA. Então receba aqui a camisa com seu nome. E ainda veio jogar aqui no CSA no final da carreira. Fico muito feliz por poder receber essa homenagem, de onde eu vim, de onde eu nasci, poder estar recebendo uma homenagem como essa, então só agradecer a Deus por isso e ao CSA por essa homenagem. Thank you.
Golaço, hein? Cara, fico muito emocionado, cara, porque a gente que é alagoano sabe que passa pra chegar no futebol. Eu fico muito feliz de fazer um gol aqui em Maceió, porque foi de onde eu nasci, onde meus familiares todos aqui. Poder fazer um gol aqui é muito especial. Quero falar pra rapaziada, Maceió nunca desista, porque quando Deus quer, tudo é possível.